A meta de likes é 5 likes, viu? E, gente, não esquece de se inscrever e deixar o like, que é muito importante para ajudar aqui o canal, viu, gente? Então, gente, hoje a gente vai jogar Monday. Tem várias pessoas aqui jogando no Monday. Tá uma trilha aqui. Gente, eu vou tentar subir aqui em cima, gente. Aqui. Ai, consegui, mas o menino me derrubou. Ô, menino. Não. Gente, o povo tudo conversando aqui. Né, bem check. E eu vou vir aqui, né? Eu acho que tá tendo a partida, né, gente? Eu gaguejando aqui. Não sei se tá tendo a partida ainda. Ai, gente, eu fiz esse lookinho aqui, ó. Quem gostou? Eu gostei, gente. Tá bem soft. Olha, gente, bem soft. Isso aqui tudo é de graça, viu, gente? Esse cabelo, esse óculos, essa blusinha aqui, que é tipo um negócio. Você vai avançado, mini pele, vai em tronco, aí vai ficar rosinha, se você escolher qual que você quiser. Também tem esse fone, esse cabelo, esse óculos, essa cara. E, gente, eu tenho várias caras grátis aqui. Olha, gente, eu entrei essa passagem aqui, quem não sabia, gente, agora sabe. Muito fácil de entrar. E eu vou ter essa carinha que combinou, né? Na hora de sair, você tem que cuidar pra não ficar enganchada. Então eu vou reiniciar, porque eu fico enganchada. Eu não vou reiniciar não, né, gente? Eu vou ficar assim mesmo. E vamos ver a partida, né? Eu vou ver aqui. Ver com... eu acho que tá tendo a partida ainda, né, gente? Eu não sei se tá tendo mesmo. Ó, gente, eu fiquei enganchada aqui. Então eu vou reiniciar, porque senão vai ficar bugado. Reiniciei, gente. Olha, eu morto. Minha cabeça de um lado, meu corpo de outro. Eu reiniciei. Mas aqui, pronto. Voltou, normal. Agora vamos esperar a partida começar. A partida vai começar. Tomara que eu seja alguma coisa. Tomara que eu seja... eu sou inocente. Tá aparecendo esse negócio na cara aí, mas, gente, eu já sei, né? Então, por isso que eu falo inocente, porque eu sou inocente. E, gente, aquele vídeo que eu postei de Monday, não deu pra fazer a capa, porque tava com problema. Negócio de capa aí, não deu pra fazer. Aí eu postei sem capa mesmo, problema que ficou uma capinha bonitinha. E, gente, eu acho que já começaram a matar com o barulho de saco, vou ficar bem aqui, ó. Eu acho que não dá pra ver, né, gente? Eu acho. Na minha opinião, né, gente? Eu quero ver umas facas aqui, porque eu quero comprar, gente. Eu quero comprar umas facas, eu não sei. Vamos ver aqui comigo, né, gente? Ó, vamos aqui em coisa. Ó, gente, já começaram a matar já, peraí. Ai, meu Deus. Olha essa pessoa, tá bem ali, gente. Eu achei esse menino bem aqui. Tenho certeza, gente. Tomara que não me ache aqui, olha. Olha aqui. Ai, gente, sai de perto de mim, senão. Bom, meu Deus. Acho que mataram ele. Gente, eu tô com medo da mãe de vir aqui. Oh, meu Deus, tomara que ela não venha aqui, pelo amor de Deus. Gente, tomara que ela não venha aqui, pelo amor de Deus. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer, meu Deus. Tô esperando o povo. Parece que só falta eu, porque tá rodeando faz a Arumanda. Já já ele aparece aqui, que eu sei que ele vai me ver. E esse esconderijo aqui tá bom, né? Porque se eu estivesse no meio lá, eu já tinha morrido já. E ele tá me procurando, porque eu tô ouvindo barulho de moeda. Matando todo mundo, gente. Oh, meu Deus. Quero comprar aquela porra de centagem, porque assim dá pra me ver. Olha, peraí, bora ver se dá pra me ver. Aqui vim, ó, peraí. Não dá pra ver, né, gente? Não vou falar que não dá pra ver muito, porque dá um pouco, né, gente? Por enquanto, eu vou falar aqui pra alguém trocar alguma coisa comigo, ó. Tem gente aqui, ó, chefe. Troca. Bora ver se alguém troca alguma coisa comigo, gente, porque eu tô sem nada. Eu tô achando que a... Aqui, gente, a pessoa aceitou, vou coisar aqui e vou aceitar, né, tipo, porque eu não tenho nada. Aliança no dedo. Não dá pra aceitar, gente. Aceitar. Aí parece essas coisas, gente, mas eu aceitei, né? Eu acho, né, gente, que eu aceitei. Tomara que eu esteja ganhado, né? Eu acho que ele ouve barulho de mim, gente. Então, vocês que ele vai aparecer aqui, gente, com certeza. Ai, meu Deus do céu. Essa partida tá muito longa, gente. Ele tá me procurando, gente, com certeza. Ó, gente, eu vou pedir mais coisas pra essa pessoa. Ai, gente, bora ver se ele tá por aqui. Eu tô tentando ver, mas parece que ele não tá por aqui, gente. Parece que ele não tá por aqui ainda, né? Aqui, tô vendo aqui. Porque as pessoas não vêm aqui, gente. Porque eu consigo mandar não, cara, tá ficando só rodando aqui.
Mas quando a pessoa não acha, a pessoa fica rodeando, entrando nos lugares, entrando em tudo. Essa menina parece que não vai aceitar. Eu acho que ela quer a Muddy, gente, por isso que ela não aceitou. Oxi, a partida acabou, gente, tô certeza. E o Muddy não ganhou. Tô certeza, gente, porque não deu me matar, porque tinha aparecido barulho de faca. Mas ele não me matou. O tempo acabou. E, gente, eu joguei só uma partida, porque se ficar muito longo, não vai dar pra me editar, né, gente? Porque não dá pra editar um vídeo longo, né, gente? Porque fica coisado. E os aplicativos não deixam, que eles são frescura. Então, aí, gente, vitória, eu falo pra vocês. Vitória! E eu ganhei. Foi mal, mano. Eu terminei com a Natália e não para de pensar umas coisas que ela falou. Então, meus amores, o vídeo foi esse. Espero que tenham gostado. Tchau, tchau.